Oi, meus príncipezinhos e princesazinhas, tudo bem com vocês? Hoje eu tô gravando um vídeo bem legal. Bem, você sabe se eu não sei se é legal, mas é assustador. Lembrei a parte 3, né? Eu acho que é a parte 3, eu não lembro, mas com certeza a parte 3 do barulho estranho na minha casa, parte 3. E não esquece de metralhar o like e se inscrever no canal que é aqui embaixo, pra poder, ó, dar muita sorte pra gente encontrar algo. Gente, eu não tô com mais medo, por quê? Eu não sei, mas pra mim não tá, eu não tô com mais medo, eu não sei. Eu não sei, né? Eu vou aqui sentar na minha cadeira pra explicar, né, melhor. Gente, acho que sentei em cima de alguma coisa, né? E sentei. O que é isso? Um papel, pera. Deixa eu colocar esse papel. Bora ver. Deixa eu ler. Você está em perigo. Gente, acho que isso deve ser brincadeira. Olha aqui. Você está em perigo. E tem esses bichinhos aqui. Como é? Ponto de exclamação. O que é isso aqui? Gente. Gente. Não sei. Olha aqui, pera. Pera um minuto. Eu não acredito, galera. Olha aqui. Você está em perigo. E eu não sei se vocês dão pra ver, mas aqui tá um pouquinho apagado. Tô falando assim. Pera. Como é? Se você continuar agarrando, pera. Não, gravando vídeo acontecerá? Pera. Acontecerá coisas piores. Gente, eu não sei se dá pra ver, mas é bem aqui, ó. Um pouquinho aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Eu não sei. Gente, dá pra vocês verem que tá tudo branco, mas não sei. Parece que a pessoa escreveu bem fraquinho e depois apagou bem, sabe? Que não dá pra ver nada. Mas tá escrito, vocês não devem nem ter visto. Mas tá sim escrito. Bem aqui, ó. Cadê? Bem aqui, ó. Eu não sei se dá pra vocês verem direito. Dá pra ver que não tá escrito isso, eu sei. Dá pra ver que não tá, mas tá sim. Que eu vi uma coisa escrita, parecida com essa. Bem aqui, ó. Meu Deus, gente, eu tô com medo. Vocês viram isso? A luz piscou, gente. A luz piscou. A luz. Será que eu vou fazer isso, gente? Eu vou guardar. Que é muito importante pra gente, assim. Agora eu fico com medo. Algo mexendo no portão de novo. Eu não sei, mas se eu ver, tipo, assim. Tipo isso. Barulho de portões. Eu não sei, mas pra mim, ouvir isso. Gente. Eu não sei, olhem aqui. Espera. Você está em perigo, gente. Olha. Meu Deus. Se eu continuar... Não, já agora foi demais, né? Vocês viram? Apareceram assim, dum. Um barulho assim, dum. Eu não sei, mas se for o que eu tô pensando, gente, olhem. Peguem o celular da mãe de vocês ou de alguém. Tira foto disso daqui pra você estar vendo. Ou também dá pausa no vídeo e fica olhando e tira brinde. E vejam bem certinho.
e ver o que significa isso. Você está em perigo. Eu fui sentar, gente, na cadeira. O papel tava bem aqui. Eu não sei, mas se for coisa que eu tô imaginando, gente, por favor, ó. Hoje eu vou parar o vídeo cedo. Mas eu só sei que eu não vou parar de fazer esse vídeo porque vocês querem. Então, muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui, meus príncipes e princesas. Até a próxima. Fui! Não, eu tô com medo. Gente, se for só uma pegadinha de alguma pessoa, sei lá, de alguns amigos meus, mas eu tenho certeza que não é. Porque se fosse, ele já tinha me contado, né? Eu só sei que não é. Então, mas se vocês querem ver o próximo vídeo, até a próxima. Deixa o like, me dá like, se inscreve no canal. Até a próxima. E foi! De tão medo, eu nem terminei o vídeo. Mas eu ficando por aqui, dessa vez eu tô falando a verdade. Até a próxima. Fui!